Fala galerinha do YouTube, beleza? Tranquilo com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar aqui uma porta de correr, certo? Uma casa que a gente fez aqui. E pela largura que é essa entrada dessa porta aqui, mais de 1,10 de largura, então o cliente optou aí fazer uma porta de correr com um painel de divisórias Eucatex. Então esse painel aqui é um painel de divisória Eucatex, certo? Painel inteiro, a medida dele é 1,20 de largura por 2,11 de altura. Então a gente instalou os trilhos, né? Os trilhos e as rondanas ali, tudo com própria para porta de correr, certo? Então essa porta ela fica assim, ó. Ela fecha aqui, ó. Cachorro, vamos fazer o acabamento ali em cima ali, com a madeira certinho, né, para tampar o trilho. Aqui um puxadorzinho também que tenha, vai ter o acabamentozinho aqui. E aqui a gente só falta colocar a gente vai colocar aqui a maçaneta, né? Aquela fechadura bico de papagaio. Que ela vai fazer assim. E a gente posta mais foto aí. Tá bom? Então, uma opção aí. Outra vez eu instalei na casa de um cliente uma porta de correr. A porta é normal mesmo, interna. Porém, a estrutura ela era de madeira de lei. Tá? Então, o cliente gastou R$ 1.500. Na porta completa. Aqui a gente gastou aqui menos de R$ 300, tá? Painel desse R$ 100, divisória de Eucatex R$ 100, e essas madeiras a gente já tinha, e o fio trilho sente um pouquinho também. O que a gente vai fazer aqui embaixo aqui dela aqui é só uma guia. As portas de correr normalmente ela tem uma guia que é parafusada aqui e tem um risco, né? Uma fissura na porta aqui onde que ela corre, para não fazer esse trabalho aqui. Mas a gente não vai utilizar, porque essa casa é alugada. Então a gente não vai furar o porcelanato, tá? Então o que que a gente optou? A gente vai fazer vai furar a parede aqui. A gente vai fazer como se fosse um U aqui de uma barrinha chata de ferro, tá? Que ela vai ficar aqui assim, para poder não fazer esse trabalho aqui. Então furando a parede ela vai correr certinho. Então aqui nós estamos finalizando essa porta aqui. Vou mostrar para vocês, né? Uma porta de correr feita com divisórias de Eucatex. Foi posto aqui aquela fechadura bico de papagaio, tá? Essa fechadura aqui, certo? Foi posto aqui um puxador aqui, que a gente economizou, tirado de um porta de um guarda-roupa, tá? Esse painel aqui já custou R$ 100, e essa dobradiça aqui cerca de R$ 35, tá? O madeiramento aqui nós colocamos, finalizamos o acabamento aqui, tá, com essa vista aqui. Deixa eu mostrar para vocês, tem um trilho ali, né, onde corre a rondana. Esse trilho aí também a gente economizou, tá? Então aí tá a finalização da porta, fecha certinho, tá? A gente não optou por colocar aqui na parte de baixo aqui o pino, guia, né? A gente deixou essa altura aqui. A gente não optou porque é um piso porcelanato e é uma casa de alugada aqui do cliente. Então a gente não optou por furar o porcelanato aqui, tá? E o cliente também não quer também que faça uma guia aqui presa na parede, tá? Ele vai deixar assim mesmo, travando só ali na fechadura, tá? Então é uma opção aí. Beleza? Não esquece de curtir nosso canal aí e se inscrever também no nosso canal. Valeu, um abraço.